Mamãe, o que é que a vaca faz? E o gato? E o macaco? Deixa eu ver. E o leão? E a abelha? E o porco? Onde? Deixa eu ver mais. O que mais? E o cachorro? O cachorro faz como? O cachorro late quando faz? Levantar a perna pra fazer? Xixi. Tá bom, dá tchau agora lá pro vídeo. E um beijo de mamãe. A palma. Tchau, gente.